Isso. É, acho que. É, o que, que tem uma cara sendo desolada? Cuida do lobo. Olha, ah, ali, mas não sei, se você já foi, ele usa em manhã, bota, mas se você é prática, né, amista, ele bota, bota. Mas já, mas se essa moça não tem, izate-me, cura-te-me, izate-me, nem é pela escala, é bem, que boca. Caco, é mamuda, sai, boca, tem bonita mesmo. Não, é, eu escuto. Ah, no pau, eu falo, está, mas é mulher. É, tô, esse guri. Não, tá, não, não, mas é mulher. Ia ceva mai mână. Și da să se dea să dea cine mă rog. Ca că cu ce cum. Mers. Stai, zice poate zice. Haide! Haide, mă mers. Spune-ți, mă, tine, bă, sticăr, mamă! Haide, Ania! Haide, Ania! Pus-mi, curat, haide!